Olá, egolindos, egolindos do meu coração. Eu sou o Lusca e hoje... Faz que Luscas. Não! Hoje eu vou fazer o... Lusca responde aos comentários dos egolindos de forma séria ou não. Acho que vocês deviam fumar um cu e dar maconha. Eu vou começar esse vídeo igual o Wallace. Olá, meu nome é Emerson, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu tô aqui pra quê? Você foi clickbaitado. Foi. Botei o nome do vídeo tipo... E fala galera do YouTube, na live aqui com vocês hoje pra trazer uma coisa que eu deveria ter feito antes do vídeo anterior, mas eu vou passar nesse pra facilitar o conteúdo que eu já passei pra vocês. E aí, quero ver você fazer o Midoriya e o Todoroki, de Boku no Hero. Beijo, mãe. E então, eles falaram. Poste de Goiabara, antes de virmos atrás de você, nós viemos atrás do seu irmão. O quê? O pote de mel? Exatamente, o pote de mel. Se você não se lembra, você deve ter assistido os outros episódios. Já. E se não, vai lá e assiste. Antes de assistir os episódios finais. É isso aí. E... nós trouxemos alguém pra te ver. E então eles trouxeram mesmo. E chega ali o potinho de mel meio cambaleando. Tio, pote de goiabada.